Bom dia, Yala. Ei, Heitor, estão aí? Esqueceram de ligar a câmera. Ei, Heitor. Heitor cortou os cabelos? Sim. Nossa, Cabelito, cabelito. peraí. Aí, você tá passando um índico, você corta cabelo. Tá, não. A gente corta retinho assim, ó. Deve tá Perfeito mais ou aqui menos mesmo. retinho. Ah, não. Tá bonito, bonitão. Mas quem disse que eu falei que tá feitinho? Foi que tá parecendo um indinho. Alice, bom dia. Chegou a internet aí, energia? Chegou? Laurinha, vou mandar. Abisoinho. Então, esse é seu cachorro? Então, esse é seu cachorro? Ana Luísa Ferraz, coloca seu nome aí, por favor. A Memorial Online, foi seu nome. Sempre a Ana vem pra aula com um nome diferente. É porque o computador do meu pai, ele faz coisas É, só quando você entra, você coloca. daqui a pouco Quantos colegas chegam? É, a Maísa vai passar uma música para vocês. Tá bom? Que eu gosto muito. Quem conhece, canta. Fica criticando não, Ilaira, que não é inglês. ninguém conhece ou não. Vou parar. É uma música linda, é uma poesia. Aí eu sou Vou passar e vocês vão ouvir. Aí é uma animação também de um filmezinho. Mas a música é linda. não vou estudar não. Vamos ouvir enquanto os demais chegam, tá bom? Beleza. Para bebês. É preciso saber. Bom dia! Vamos ouvir a musiquinha enquanto os colegas chegam. Para acordar. Seja feita de ilusão, pode até ficar maluco ou morrer na solidão. É preciso ter cuidado pra mais tarde não sofrer. É preciso saber viver. Toda pedra no caminho você pode retirar. Uma flor que tem espinho você pode se arranhar. Se o bem e o mal existem, você pode escolher. É preciso saber viver. É preciso saber viver. É preciso saber viver. É preciso saber viver. Saber viver. É preciso saber viver. É
tia. Bom dia! Linda a música, não é? Nunca ouviram, não? Eu conheço. Oi, tia. O meu pai, ele toca no violão essa música e canta. Eu já ouvi várias e várias vezes. Muito linda. Eu ouvi Gui cantando. Tia, eu conheço essa música por causa que é de um filme. Eu já assisti várias vezes. Essa música é uma poesia. Muito linda. Muito bem. De um filme. Eu também já vi o filme. Tia. Tia, sabe que eles escolheram essa música e esse filme? Por quê? Sabe que é, o que a música fala tá, tem no Altas Aventuras. É isso aí. Tia, eu já vi Altas Aventuras 1 milhão de vezes. É muito legal. Eu adoro esses filminhos de animação. Muito bem, pessoal. Então, ó, tia. Hoje nós temos... Oi, João Vitor. Eu conheço essa música. Eu vi Isaac dançando lá atrás. É para começar o nosso dia bem. Muito bem, pessoal. Ó, nós temos hoje 2 aulas de português. Depois vocês têm 1 de educação física. E a última é de geografia. Nós vamos terminar o trabalhinho nas salas simultâneas. Tá bom? É, para quem não estava na aula ontem... Eu não vi, Gui, sua internet caiu, Gui, ontem na última aula? Nós estamos estudando o som da letra, a letra S, a escrita de palavras com a letra S. Então, abram o livro principal. Toda vez que a Maísa falar livro principal, é esse, tá? Ó, lá na página 59, para a gente finalizar o estudo da letra, som da letra S. 59. Oi, tia. Oi. Como ficar de pé da papel de dor? Aqui no celular, no negócio. Pera, agora quem venceu? Mostra aí. Ô, tia! Eu sempre perco nessa conversa. Ontem eu fiz um vidinho no boomerang e eu acho que minha mãe mandou pra escola. Ah, então tá. Joia. Olha só, deixa eu chamar isso aqui. 59, abram aí. Aqui, ó. Página 59. Conseguiram abrir? Davi, Lourenço, a câmera tá pifada ainda. Tia Mariana, qual é a página? 59, meu amor. Ontem nós finalizamos a página 58. E depois, agora nós vamos terminar a página 59 e depois fazer mensagem instantânea. Mas vocês não vão mandar a mensagem hoje, não. Vão? Hoje nós só vamos produzir, fazer um rascunho. Davi, liga a câmera. Deixa eu falar uma coisa, ó. Tem tarefa que a Maísa pede para vocês fazerem sozinhos na aula. Estou falando da aula aqui do Zoom. Tem tarefa que a gente constrói juntos, porque tem que conversar com o professor e com os alunos. Então, toda vez que vocês forem fazer uma tarefa, a Maísa vai falar assim, vocês agora vão realizar sozinhos a tarefa. Não significa que vocês têm que esperar o aluno terminar para depois copiar a resposta, não. Aí, se tiver dúvida, vocês têm que fazer o quê, pessoal? Quantas vezes vocês tiverem dúvida, vocês podem perguntar, porque eu volto na tarefa, explico novamente. Se vocês não entenderam, eu explico novamente. E às vezes a dúvida de um colega é de outro. Então, é prestar atenção nas orientações, porque é aula. Vocês estão em aula, então não é hora de brincar. Já dei uma musiquinha no início para a gente relaxar, uma poesia, né? Para a gente relaxar. Agora nós vamos começar a aula para finalizar o estudo da letra S. Então, lá na página 59, todos abriram? Precisa deixar a câmera ligada para eu saber. Oi. Qual página, tia? 59, Sofia. Tia, quando você tá explicando pra aluno, eu tô em dúvida, eu pergunto a minha mãe. Não, quando eu estou explicando pra você? Não. Ah, quando você tá explicando outro aluno e eu tô em dúvida, eu pergunto pra minha mãe. Mas eu tô aqui pra te explicar. Só você perguntar. Não, quando você tá explicando pra outro aluno. Mas aí você espera terminar e pergunta. Tá mas bom? Aí tinha um monte perguntando num dia aí, eu não sei. Ah, mas você espera. Fala, tia, eu preciso disso. Podemos então, Laurinha? Ó,
Antes da gente terminar a página seguinte, presta atenção nas palavras da página 58. Deixa eu voltar aqui, aumentar um pouquinho. Aqui desse quadro. Ontem nós fizemos, vocês separaram, então não foi uma tarefa difícil. Vocês separaram as palavras que são escritas com S e depois com SS junto aqui. Olha as palavras escritas com SS aqui, ó. Passado, assim, massa, depressa, avesso. Essas duas letrinhas aqui estão entre vogais ou consoantes? O SS. Ó, entre vogais. Então, ó, aqui tem a vogal A, aqui tem uma vogal A e aqui vogal I. Ó, A de novo, A. Tem a vogal E depois A, tem a vogal E depois O. Então, o SS, quando a palavrinha é escrita com SS, ela sempre vem os dois S juntos aí, entre as vogais, tá bom? E quando a gente vai falar, quando eu falo assim, massa, eu, será que é um S? Se eu colocar um S só, fica como? Fica massa? Não fica. Não, não tem fica massa. Massa, né? Então, quando você escrever uma palavrinha, você lê. Aí eu tenho dúvida de como eu escrevo essa palavra. Aí eu vou escrever depressa. Ó, depressa. Olha o som. Será que se eu escrever com um S só, vai o som sair depressa? Então, presta atenção na hora de escrever. Fale a palavra para você ter certeza. Aí eu estou em dúvida. Tem o quê? Dicionário. Bom dia. Aí o dicionário está na escola. Dicionário de Google. Fala, Laura. Na de som... De sons, eu vou assim, falando para eu ver qual tem mais a cara de que tem a letra S. Quando você fala a palavrinha, você ouve e pensa, será que é assim que se escreve? Fala, Guilherme. Tia, é, quando um S só tá no meio de duas vogais, ele tem som de Z. Quando... Quando tem dois S no meio de duas vogais, fica sá. Isso, o som é de S. Muito bem, Gui. Então, vamos lá. A página 59. Deixa eu diminuir aqui. Aqui, ontem, vocês conseguiram separar a sílaba das três palavrinhas? Não. Sim. Então, vamos lá. Ó, dentro desses espaços aqui, vocês irão separar as três palavrinhas. Vamos esperar só um pouquinho para o colega terminar. Olha quando você vai separar as palavrinhas com SS. Ó, cada S deve ficar em uma sílaba diferente. Tanto SS quanto RR. Eles não podem ficar em sílabas juntas, não. Mesmo quando eu vou falar assim, ó, passarinho. Um S vai ficar em uma sílaba e um S na outra, quando eu vou falar. Matheus Pavani, separou a sílaba? Ó, página 69, 59. 59, lá na questão 2, lá em cima. Questão 2, você tem que separar a sílaba dessas três palavrinhas nesses espaços aí, tá bom? Lorenzo e Davi estão me ouvindo? Sim. Davi, você está ouvindo, Maísa? Deixa a câmera ligada. Não dá, tio, tem que ficar segurando o botão. Davi, Lorenzo. Davi. Pode soltar, Lorenzo. Eu sei que tá com problema. Sofia, você entendeu o que é pra fazer? Você conseguiu? Eu tô esperando voltar. Voltar o quê? Não, você botar, dividir a tela. Mas é pra você fazer essa questão aqui dois, ó. Sofia, a questão 2, você vai separar as três palavrinhas em sílaba nesses espaços. A Maísa não vai corrigir agora, não. Só quando você terminar. Você terminou? Eu já tô no quadradinho. Ah, no quadradinho da conclusão? Uhum. Mas não é difícil aqui. É. Deixa depois que separar as palavrinhas que a gente vai ver a conclusão juntos, tá bom? Não. Conseguiu terminar, Gui? Separou as palavrinhas em sílabas? Maria Fernanda?
Oi, Alice, tia. Você conseguiu realizar a página 58? Tia. Só um minutinho, meus amores. Depois você faz a 58, tá? Fala, Mari. Na questão 2, da página 59, a gente vai escrever, a gente vai, tipo assim, sono, a gente vai colocar o S, o O em uma e o N em outra, a gente vai separar as sílabas. Isso, Mariana, no quadrinho que tá aí, você vai separar a palavrinha em sílabas. Isso aí. Coloca o tracinho para separar, não é vírgula que a gente usa, não. Quando fazer uma dúvida na palavra senhor, o N tem que ficar junto com o S e o E? Não. Ou tem que ficar do outro lado? Ficar com o nhor. Ó, porque se você não colocar o N no nhor, não fica correto quando você vai falar, pronunciar. É, porque tem o som nasal, né? Ó, senhor. Presta atenção. Senhor. Certo? A primeira palavrinha qual é? Sono? Sono. É sono. Ó, deixa eu mais apagar para corrigir no 4. Deixa eu pegar o apagador. Ô, tia, não tem um senhor? Sim. Senhor? É, o nhor com R no final é junto, tudo? Sim, ó, quantas vezes você abre a boca para falar? Senhor, é de uma vez só, tá bom? Ó, a consoante nunca pode ficar sozinha numa sílaba, tá, pessoal? Ó, senhor. A vogal, sim, fica sozinha em uma sílaba, quando você vai separar. A consoante, jamais. Não pode. Então, pensem aí. Senhor, e a última é qual? Passado. Ó, passado. O S fica numa sílaba, depois o S em outra. Falei que é passado. É passado, não pássaro. Ah, pássaro, não passado? Vamos mudar aqui. Passado. Certo? Um S ficou na primeira sílaba e o outro na segunda. Eu fiz igual. Isso. Agora, quando pede aí no livro de vocês para fazer uma conclusão sobre a escrita, escreva uma conclusão sobre o uso de S e SS nessas palavras. As palavras têm som de S quando? Aqui. O S está onde? No início, no meio ou no final? No início. No início. Então tem S no início, no começo. E passado? O passado tá no meio. Mas é escrito com que? Quantas letras é S? S. Duas. Então vou colocar aqui no livro para ficar melhor para vocês visualizarem. Ô, tia, você pode colocar no quadro branco? É melhor você enxergar aqui, não? Tá, pode ser. Aí, porque às vezes o aluno fica meio perdido. Aqui, quando tem a setinha, quadrinho, tá bom? Jamais ela vai colocar aqui. Se você não conseguir ver, eu passo pro quadro. Tem coisas que eles conseguem ver melhor aqui. Então, vamos lá, pessoal. É aqui nesse quadrinho aqui, onde tem uma setinha. Tem um áudio ligado aí dando microfonia, pessoal. Ei.
Professor? Oi, pode falar, Davi. Pode falar que já estou ouvindo. Tia, acabei. Tá ótimo. Davi, pode falar. Para mim. Deixa, voltou. Ah, tava. Tava travando? É. Então. Ô, tio, eu só errei um pouquinho no passado. É, acerta, tá bom? A questão 3. Agora vocês vão circular com o lápis, viu? Ó, leia as palavras abaixo, circula a letra que vem antes e a que vem depois do S. Então, achem o S e circulem as letras que vêm antes e depois. Tia, eu não entendi muito bem. Letra, cada uma partezinha dessa daqui, ó. Tá vendo? Essa é uma letra, essa é outra, essa é outra. Aí você vai circular a letrinha que vem antes e depois do S. Palavra conversa, o S está aqui. Aí você vai circular quais letrinhas? Você vem aqui e circula. Circula a letra R. Ó. Aí aqui é ruim para circular. E depois circula a letra A. Ah, entendi. Entendeu agora? Ficou muito legal, não, mas é isso aí. Deixa eu botar no quadro, conversa. Ô, tia, sabe o que eu percebi? Oi. Sempre quando só um S é no meio de duas vogais, fica com som de Z. Aham, foi o que Gui falou, lembra? Verdade. Ô, tia. Oi, Lorena. Acabei. Tá, joia. Lorena? Conversa, Laura. Cansado. Laura. Cansado, avisa. Todos terminaram aí onde tem a setinha? Posso voltar, pessoal? Não. Não? Vou esperar um pouquinho. Eu terminei. Terminou? Todos terminaram? Não. Ué, Davi, você falou que ia terminar? Foi Davi que falou? Isso. Eu não falei nada. Não, João Paulo. João Paulo, pode ir. Eu já disse, eu só falei uma vez. Uhum. Terminou, Pavani? Matheus Pavani, terminou? Estou com muito animada nessa semana. É? Bom. Aí, amor, você quis? Ayala, o que você estava fazendo?
quê? O que era aquilo que você tava fazendo? Como com assim, mãos? Aquilo? Com as mãos. Hã? Com as mãos? Você não tava tocando chocalho? É que eu tô treinando uma música do TikTok. É. Ah, tá. Terminou, só um pouquinho, galera. Terminou, João Paulo? João Paulo conseguiu terminar? Eu já acabei a letra 3. Aqui, ó, certinha. Queria saber se João Paulo terminou. Tia Maísa pode voltar. Passa no banheiro? Pode voltar. Pode, Ayala. João Paulo, você está ouvindo a Maísa? Sim, e acabei. Tá bom. Tá bom, meu amor. Presta atenção agora aqui, ó. Quando a gente fala assim, circule a letra, não é isso que pede? Ó, circule a letra. Então, tudo isso aqui é letra. Aqui a gente chama de consoante, aqui de vogais. Então, lembre que as vogais são essas, ó. A, E, I, O, U. As outras letras são chamadas de consoantes. Então, aqui pede para circular a letra que vem antes e que vem depois da letra S. Ó, antes e depois. Antes e depois. Antes e depois. Quando eu vou ler as palavrinhas, ó, conversa. Tem som de S ou de Z? Estão me ouvindo? O S que tem som de S ou de Z? Som de S. Cansado. S. Som de S. Aviso. Z. Z. Pesada. Z. Z. Tem diferença das letrinhas que vem antes e depois nessas palavras que eu circulei aqui? Sim. Qual é a diferença, pessoal? O que tem som de S vem uma vogal na consoante. E o que tem som de Z vem só vogal. Ah, então tá. Tá, João Paulo? Ó, quando o S vem entre uma consoante e uma vogal, a palavra tem som de S. Ó, consoante e vogal. Quando a palavra tem som de Z, o S está escrito entre duas vogais. Ó, estão vendo? Pesada, pesquisa, tem outra que tem aí. Pesquisa. Ó, o I e o A. Vogais. Então, vocês não podem esquecer quais são as vogais e quais são as consoantes, não, tá? Vogais são essas aí. A, I, O, U. As outras letras são todas consoantes. Então, os consoantes são mais. Então, vamos aí na conclusão que a gente chegou no livro de vocês. Um pouquinho. Aí ela não voltou, não. Ei, Laurinha, você tá mostrando o que aí? A lua? Matheus, tá conseguindo acompanhar? Matheus, tá bom? Como é que vai mostrar a lua de amanhã? Vamos lá. Número 3. Eu já circulei no quadro, aqui fica ruim para circular. Então, vamos lá. Escreva duas conclusões sobre os sons de S e Z nas palavras com S. Então, nas palavras que vocês circularam que tem som de S, as palavras têm som de S quando o quê? Quando a letra S vem quando o quê? Quando tem uma vogal na consoante do lado dela. Ou está entre, né? Está entre uma consoante. Vou fazer aqui embaixo.
Davi, desliga seu microfone. E a conclusão das palavras que tem som de Z, quando o quê? Ó, a letra S está entre o quê? Duas o quê? Quando tem só uma quando vogal. Está entre duas é, vogais. Duas vogais. Pronto, pessoal. Não, tia, não acabei ainda, não. Tá, Vitor. Quem terminou, dá uma lidinha no quadrinho onde tem a lâmpada. Acabei, tia. Aqui embaixo no quadrinho fala assim, as palavras que são escritas com S ou SS podem apresentar dois tipos de som. As palavras têm som de S quando a letra S vem no início da palavra, exemplo, saudade, sino, sono, senhor, ela é escrita com SS. Exemplos, passeio, classe, e a letra S vem entre uma consoante e uma vogal, como nós vimos aqui em cima, ó, conversa, cansado, descanso, universo. E tem som de Z quando a letra S vem entre vogais. Então, toda vez que vocês virem a letra S, entre, quando ela vem entre vogais, o som dessa letra aí é de Z. Desejo, presente. Virou agora quem terminou. A tia Maísa vai explicar sobre a mensagem instantânea que nós vamos fazer. Todos terminaram a questão 3? Sim. Todos terminaram mesmo? Posso voltar? Gente, o gato comeu a língua de vocês mesmo, hein? Vocês não falam nem piu? É só falar que não acabou. Oi. Ayala, terminou? Terminei. Certinho.
Olá, o Luke nunca ia morder minha língua. Pronto. Uau, a mensagem da página 61. Ó, na página 60 agora, a página 60, nós vamos começar a fazer atividades de produção de texto. Isso aí é uma produção também, tá? Mensagem instantânea. Mas antes de escrever, nós precisamos seguir essas orientações aqui. Então, virem a página aqui em cima. Nós colocamos a data. Põe a data aqui, acho que já mais. Põe aqui a data, 4/8. Aqui em cima. Ixi, tem um áudio dando microfonia aí. Pronto? Todos estão nessa página? Laila está com o microfone ligado e dá. Tina fala assim, ó, mensagem instantânea. Já que passamos a usar muito as mensagens instantâneas, vamos aprender a escrever uma dessas mensagens. Planejamento do texto aqui. O que vou escrever? Mensagem instantânea. Sobre o quê? Atividades da escola. Para quê? Ou pedir ajuda a um colega para resolver uma atividade da escola, ou comentar sobre algum livro ou filme que viu e que pode interessar ao colega, ou pedir ajuda ao professor sobre uma matéria que você tem dúvida. Para quem? Colega da turma ou professor, e como será a produção individual. Então, você pode escolher ou enviar para mim a mensagem, mas não é agora não, tá? Ou para um colega. Ai, tia, eu não tenho o número. Depois eu vou passar para vocês novamente. Vocês têm aí, mas eu passo. Ah, eu não tenho o número do colega. Manda para a tia Maísa a mensagem. Entenderam? Então, primeiro nós vamos fazer um rascunho dessa atividade que depois vocês vão digitar aí no celular. Ah, tia, eu não tenho celular. Pede a mamãe, o papai, a vovó para fazer esse momentinho aí. Não é agora. Todo mundo entendeu? É para mandar por e-mail ou pelo WhatsApp? Não, é mensagem instantânea pelo WhatsApp. Tá bom? Aí todo mundo tem possibilidade de mandar. Não tem um telefone celular, vai pedir à mamãe, ao papai, à vovó para enviar. Mas é agora que é para enviar? Não. Não, mas vocês têm que aprender como escrever essa mensagem. Para o colega de uma forma, para a professora de outra. Então, vamos lá. Mesmo porque tem umas abreviações aí que a Maísa não entende, não, porque eu não faço abreviado quando eu mando uma mensagem. Então vamos lá. Ô, tia. Oi, irmão. É... Quando eu vou... Eu não tenho WhatsApp, mas eu posso mandar um e-mail? Não, a gente tá falando de WhatsApp. Cadê? É Laura que tá falando? Mas a sua mãe tem, não tem? Uhum. Então você vai pedir o telefone pra ela, fala, mãe, eu preciso fazer uma tarefa da escola pra usar o WhatsApp, tá? Laura, você tem telefone? Sabe eu tenho por quê? WhatsApp? Ó, só um pouquinho. Olá, só um pouquinho, meus amores. O e-mail você pode ter, mas o colega não tem que você vai enviar. Então, como que você vai enviar um e-mail para alguém que não tem um e-mail? Entendeu? É pelo telefone ou pelo tablet também dá para mandar, não dá? Dá ou não? Fala, Pavani. Pode falar. Ô, Laura, o seu aplicativo de mensagem... Você tem um aplicativo de mensagem sem seu WhatsApp? Um e-mail? Tem, mas eu e-mail tenho. Não. Mas vocês entenderam o que a tia Maísa falou. Porque eu também só tenho ele. Eu tenho o WhatsApp, sim. Eu tenho o número dela. Quem? Laura? Uhum. Eu tenho mesmo o WhatsApp. Eu também tenho o número dela. Tá, mas ela já baixou o WhatsApp. Tá, eu também tenho o número dela. Depois a gente vê, tá bom? Depois eu vou mandar o telefone para você fazer essa mensagenzinha aqui. Vamos então. Primeira coisa, desliga o áudio aí que tá dando eco. Ó, antes de escrever a mensagem, você precisa escolher o destinatário e o objetivo da mensagem que quer escrever. Isso vai definir se a linguagem deve ser mais formal ou se pode ser mais informal. Lembrando que o destinatário é aquele a quem a mensagem é enviada. Então, ó, vocês vão escolher um colega ou a tia Maísa. Marca aí.
Vocês estão entendendo o que é para fazer? Sofia, Matheus, Pavani. Eu já aí fiz na página 60, você já escolheu? Para quem você vai mandar? Escolheu, Sofia? Agora, aí embaixo, vocês vão escolher o objetivo. Ó, você vai escrever uma mensagem para pedir ajuda a um colega, se você colocou o colega. Comentar algum livro ou filme que você viu, pode interessar ao colega. Ou pedir ajuda ao professor sobre uma matéria que você tem dúvida. Se você vai enviar para a tia Maísa, tem que ser a última. Se você vai enviar para o colega, tem que ser uma das duas primeiras aí. É uma opção só, meus amores. Pronto, tia. Isso. Então, agora eu quero ouvir de vocês, só um pouquinho. Eu quero ouvir de vocês agora. Espera aí, só um pouco. Quem vai mandar para o colega e para o professor antes da gente iniciar? Então, vamos lá. Pandolfo, você vai mandar para quem sua mensagem instantânea, quando for enviar? Para o colega. Colega. Nicole. Para você, tia. Professor. Théo, você vai enviar para quem? O colega. O colega. Ferraz, você vai enviar para quem a mensagem quando você for enviar? Para quem? Está sem som. Ô, tia, professora. Mas por que? Você não tá conseguindo falar, não? A Ferraço tá falando, foi que ela tá comendo. Professor? Tá. Ok. Vou falar porque que eu não vou liberar o chat, porque o aluno às vezes não presta atenção na aula e fica lá escrevendo coisas que nem é pra escrever. Ô, tia, eu vou mandar pra você também. Só um minutinho, meu amor. Guilherme. Anotou o que aí, Gui, no seu livro? Aqui do meu lado. Gui, você vai enviar sua mensagem para quem? Para um colega ou para o professor? Um colega. Marcou aí no seu livro, Guilherme? Página 60? Sim. Então tá. Alice, você vai enviar para quem? Professor. Professor. Você, Heitor. Professor, você. Tá. Helena, você vai enviar para quem, Helena? Colega. Colega. Você, Mari? Eu vou enviar para o colega. Ok. Agora, tia. Matheus Pavani. Matheus, liga o áudio aí. Tia Maísa está conseguindo ativar aqui, não. Ô, tia, eu já enviei. Eu já fiz. Não, Matheus, presta atenção, meu amor. Olha na página 60 do seu livro. Você precisa, na página 60, essa tarefa não era para ser feita. Você enviou já para quem? Você marcou para quem? Hã? Eu marquei colega. Colega, mas não é para enviar ainda, não. Tá? Só depois, quando a gente terminar o rascunho. Vitor Loureiro, para quem que você vai mandar? Para quem? Eu não tenho WhatsApp, não tenho essa coisa. Sua mãe não tem? Minha mãe tem, eu acho que eu Mas o que, que eu acabei de explicar? Você acha que a sua mãe vai negar um momentinho, vou pegar o telefone e enviar uma mensagem depois? Não é hoje. Não dá pra você. Então escolhe aí a opção, Vitor. Todos têm que fazer. É uma atividade que ela pode ser feita sim. João Vitor Martins. Vai mandar o quê, Vitor? Quer anotar? Você tem o número dela? Você não tem, né? Eu vou passar, quem for o professor, eu vou passar, tá bom? Então, a Maísa vai dar o nome de novo. Fala, João Vitor Martins. Não é agora. João Vitor Martins, você está ouvindo? João Paulo? Tia Maísa.
Tia, sabe pra quem eu vou mandar? Ih, meu amor. Fala logo, menino. Pra você, porque não tem mais e-mail de ninguém. Tá bom, meu amor. A Maísa vai passar o número depois aqui. Maria Fernanda. Oi. Você vai mandar pra quem sua mensagem instantânea? Pra você. Ok. Você, Sofia, você vai mandar pra quem? Colega. Pro colega. Laila. Colega. Colega. Lívia. Colega. Ayala. Você. Oi? Você. Professor. Davi. Ei, Davi. Davi. Tô pensando. Mas, Davi, você precisa marcar aí, que a Jamaísa precisa marcar aqui. Quantos colegas vão receber mensagem? Eu? Fala, Laurinha. Colega. Lorenzo. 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 Pra quem você vai mandar? Hã? Liga o som. Ele não tá te ouvindo. Ô, tia. Oi. Tá sim. O meu aqui, ele tá travando, que tá carregando, mas não tá indo a sua tela. Você abriu o livro na página 60? Sim. Pra quem que você vai mandar a mensagem depois que você escrever no rascunho? Para o colega ou para o professor? Aquela parte não dá conseguindo ouvir ninguém. Você, ele tá travando muito. Tá ruim isso a internet mesmo. Tá. Olha só. Quem ainda não falou que não tinha decidido? O motivo aí, se for para o professor, quem marcou aí, é o último. Ó, quem marcou o professor, tem que marcar aqui. Pedir ajuda ao professor sobre a matéria que você tem dúvida. Quem marcou aqui, colega, é uma das duas opções, tá? Por que que você vai mandar uma mensagem instantânea? Ou pedir ajuda para resolver uma atividade ou comentar algum livro ou filme que viu e que pode interessar ao colega. Tudo bem? Então, vamos para a parte seguinte, pessoal. Ó, é uma mensagem instantânea, mas tem algumas coisas que nós devemos ouvir. Então, a Tina fala assim. Desliga um pouquinho o áudio. Eu posso ler? Lorenzo. Posso ler? Lorenzo. Tá dando para ouvir melhor agora? Que? Tá dando para ouvir melhor? Eu tinha ouvido, tá, mas você tá travando demais. Então é a sua internet. Tá travando pros demais? Não, não tá bem na internet. Ô, tia, tá, já volto. Vou tentar fazer uma coisa. Tá dando Mariana. Desliga o meu microfone, que eu não tô conseguindo desligar, tá? Liguei. Tá ótimo. Nossa, a internet não tá legal, não. Tia Maísa. Só um pouquinho, Ayala. Davi, você decidiu, meu amor? Colega. Muito bem. Fala, Ayala. Eu posso ler a mensagem 1? Deixa a tia Maísa ler e explicar para vocês o que não deve ser feito na mensagem instantânea. Quando a gente manda, às vezes, para um amigo muito chegar, a gente coloca assim, é VCTB. Um negócio assim, sem pontuação, sem nada. Então, quando você vai escrever uma mensagem, mesmo que seja instantânea pelo WhatsApp que você conhece, você tem que saudar a pessoa, igual eu falei, boa tarde, boa noite, oi. Entenderam? E depois colocar até mais, aí, o emoji, o que você deve colocar de emoji. Tem gente que bota aquele monte de figurinha. No início do WhatsApp, tinha criança que tinha celular, colocava umas 20 figurinhas na mensagem. Então, o que nós devemos evitar, tá bom? Então, vamos ver aqui no livro de vocês. Acompanhe aí, para quando for escrever a mensagem, não colocar aquele monte de figurinha sem sentido, às vezes. E a mensagem em si, o colega vai... Eu posso ler essa mensagem? Eu acabei de falar, Sofia. Presta atenção no seu livro, acompanha com o dedinho, para na hora de escrever a mensagem não errar. Ó,
Tina diz, depois de ter escolhido o destinatário e o assunto da mensagem, vamos ver alguns exemplos do que você deveria evitar ao escrever o seu texto? Então, a mensagem é um texto também. O que evitar em mensagens instantâneas? Mensagem 1. Olha só. Estão vendo aqui? Nossa, isso aqui dói o olho. Principalmente quando tem aquele barulhinho que chega assim. Tum, tum, tum. Não tem quando chega a mensagem, quando está no silencioso? Ai, tia, o celular da minha mãe fica toda hora assim, por causa que pois tem uma moça que fica quando mandando uma foto para ela. Quando nós vamos escrever uma mensagem, você lembra que Thaís e Patrícia tocaram a mensagem? Ela não colocou, oi, boa tarde, o senhorinho chegou. Ela não ficou dividindo a mensagem em partes e enviando. Às vezes a gente pensa que é mais rápido, mas não é bonito, não é legal fazer isso, tá? Então, evitar fazer isso na mensagem, ó. Dividir, ficar dividindo e mandando. Oi, como estão todos? Alguém vai no show? Luan Santana. Ó, hoje às 21h, quem vai estar no metrô? Umas 7h. Olha a pontuação, como é que ficou aqui. Ficou estranho, né? Estarei sozinha e não quero ir sozinha. A mensagem não ficou bem compreendida, ficou estranha. Até quem vai ler vai entender. Mas se uma outra pessoa pegar essa mensagem e ler, não entende muita coisa, não. Ô, tia, mensagem 2. Oi. Meu irmão faz assim. Mas nós devemos evitar, tá, Matheus? A mensagem 2 tem excesso de emoji. Tem gente que põe uma palavrinha, põe um emoji. Ó. Que tal irmos para aproveitar o... A pessoa tem que ficar decifrando o que foi feito, o que foi colocado. Às vezes você nem entende aquele emoji que quer dizer. Para uma pessoa quer dizer uma coisa, para outra quer dizer outra coisa. Então, evitar ficar escrevendo a palavrinha, colocar o emoji no lugar da palavra. Evitar, né? Uma palavra. Isso. Então, ó... Quando puder, me responde, porque vai ser outra coisa. Isso foi estranho, ó. Aí depois embaixo, vai ser tópico. Ficou estranho. Parecendo uma mensagem que a gente fala para decifrar. É, embaixo tem assim. Mensagem 3. Evitar tudo em letras maiúsculas. Não significa que é proibido. Mas quando você escreve tudo em letras maiúsculas, é porque... Ah, eu não quero ver a inicial, como que é essa letra maiúscula, o nome da pessoa é, coloca tudo em maiúsculo. Evitar. Então, não coloque tudo em letra maiúscula. E a mensagem 4, quando você manda uma mensagem para alguém, você fica falando assim, ah, será que ele visualizou? Será que ela visualizou? Por que que não me responde? O que que aconteceu? Às vezes, a pessoa, naquele momento, não dá para responder. Se vocês mandarem uma mensagem para mim, por exemplo, no Despertino, eu estou na aula. Eu posso parar a aula e responder a mensagem? Não. Tanto é que meu telefone fica ali no silencioso. Eu não posso parar a aula para responder uma mensagem que vocês me enviaram. Vocês entenderam? Então, as mensagens que eu vou receber de vocês, os alunos que vão escrever para mim, eu vou responder. Mas a mensagem, ela não pode ser respondida no momento em que vocês enviarem. Se for aquele momento que eu não posso responder. Então, não cobre da pessoa... de quem vocês vão enviar a mensagem, que eles respondam naquele mesmo momento. Fala, Laila. A pessoa da 4, da mensagem 4, parece com a Manuela, porque sempre quando eu não posso responder ela, ela fica mandando, por favor, me responde. Às vezes ela até chora para me responder ela. É porque fica ansiosa. Por favor, né? Me responda, eu tô triste. É. Aí fala assim na mensagem, ó, presta atenção aqui na ideia. Que horas você chega? Oi, me responde. Eu tô vendo que você está online lendo as minhas mensagens. Como eu odeio que não me responde? Então, está bem. Se você não quer responder, eu não falo mais nada. Chega, cansei de você. Ai, que ódio. Eu só queria entender o motivo de você não ler e responder. Às vezes a pessoa está online, mas está em outra coisa. Ou está assistindo alguma apresentação no YouTube, fazendo algum curso. Está online, mas não... Leu, mas não deu tempo de responder. Eu, então, vou responder depois. Aí a pessoa fica cobrando. Entenderam os passos da mensagem? Ô, tia! Fala, Yara. Tem uma menina que ela fica mandando mensagem pra mim no celular da minha mãe. Daí, vamos supor que eu tô falando com a Lívia. Ela fica mandando mensagem e fica falando que eu tô online. Só que daí eu tô falando com a Lívia, daí vira uma confusão. Não é assim? Peraí que ela vai ter que tirar esse negócio online, hein? Ô, tia. Oi. Ô, tia. Pode falar. É assim. A pessoa tá online.
Não, a pessoa tá ocupada online, é conversando com o assunto de trabalho. Aí a outra vem para conversar, aí fala, oi, me responde, você não tá me respondendo, você tá online, por quê? Porque você não tá dando minhas mensagens e tal. Aí a pessoa fica com raiva, só porque a pessoa tá online e tá lendo as mensagens. É, se a pessoa tá online, ela pode estar em qualquer grupo fazendo qualquer outra coisa. É, oi, tia. Assim. Isso, ó. Só um tia, pouquinho. É igual a Maísa. É continuar aqui, senão não vai dar tempo a gente fazer hoje, não, o que foi proposto. Ó, vira aí um pouquinho. Vira. Escrevendo o texto. Chegou a hora de escrever sua mensagem instantânea. Veja o que ela deve conter e escreva nas linhas ao final desta página. Não é para enviar ainda, hein, pessoal? Isso aqui é um rascunho, ó. Então, o que a gente tem que lembrar? Ó, que a comunicação nas mensagens instantâneas é bem objetiva e tem frases curtas. Então, o que tem na mensagem no início? A saudação. O tipo de saudação dependerá do nível de intimidade que você tem com o destinatário da mensagem. Então, se for para o colega, você tem que saudar também. Ó, se Laila vai mandar para Alice, vamos supor, ela pode escrever, olá Alice, como vai? Então, boa tarde Alice. É essa a saudação. Bom dia Alice. Vocês entenderam? Como vai? Tudo bem? Então, saudação. Depois que vocês saudarem, que vocês escreverem aqui embaixo, ó, a saudação... Vocês vão escrever, quando a gente fala corpo do texto, as informações necessárias em sua mensagem. Então, vocês vão voltar aqui e olhar o que vocês marcaram. Ó, o que você marcou aqui para você escrever na mensagem? Então, vamos supor que você colocou para pedir ajuda a um colega para resolver uma atividade da escola. Aí você colocou a saudação. Gostaria de pedir ajuda para resolver esse problema de matemática. Eu não consegui entender a interpretação, se é para fazer um problema de adição ou de subtração. Aí você coloca qual é a página, qual é o exercício, senão o colega não vai saber, certo? E depois que você escrever o que você quer falar para o colega, você vai fazer esse pedido. Ó, despeça-se considerando o nível de intimidade que você tem com o destinatário. Então, você pode colocar, obrigado, né, menino, obrigada, até mais. Ou então, espera a sua resposta. E depois que você terminou de escrever aqui, que a gente vai para outra parte. Vamos lá, então? Lembrando de evitar muitas abreviações na mensagem instantânea. Não colocar a letra maiúscula quando você for digitar. E não ficar dividindo a sua mensagem em partes. Esse daqui é um rascunho, não é para ninguém fazer no celular ainda. É para escrever na página 62. Vamos lá, então? Mas não tem que a menina falou no texto? Sei. É que ela não ia mais conversar porque a pessoa não estava mais respondendo, não tem? Que ela estava online, só que ela não estava respondendo. Aham. Uhum. Então, só que o meu celular é diferente. Manda uma mensagem e aí vem a mensagem pro meu celular, faz um pipi. Aí quando eu chego no meu celular, mostra lá, mensagem da minha irmã. Aí eu aperto lá, eu já escrevo, eu tô jogando um joguinho, aí manda uma mensagem, aparece em cima do celular. Bruna mandou uma mensagem pra você, tem ver depois e responder. Você responde, escreve ali e volta pro que você tá fazendo. Mas às vezes a pessoa levanta assim, ó, e não responde, não faz, entendeu? É por isso, eu acho. Todo mundo entendeu o que é pra fazer agora? Não é para pegar o celular e digitar nada, não. Vocês vão... Só um pouquinho, Laura. Vocês vão escrever para quem que vocês vão mandar a mensagem. Se for para a tia Maísa, aí vocês podem escrever. Bom dia, tia Maísa. Boa tarde, tia Maísa. Olá, tia Maísa. Como vai? Entenderam o que vocês vão escrever aí? Tia Maísa. Contratem aí o que vocês vão mandar depois. Fala, Laura, primeiro. Aí, ela que ela tinha pedido. Fala, Laura.
pela raiva da mulher ali, eu acho que ela até bloqueou. Isso aí foi um exemplo, ô Laura. Não significa que aconteceu isso mesmo. Foi a autora que criou essa situação e colocou. Fala aí, Ala. Mas é tipo como a gente foi... Vamos supor que eu vou escrever para Alice. Daí eu vou ter que colocar tipo como eu escrevi pelo WhatsApp? Isso, isso aí. Mas não é para colocar no telefone. É para você escrever no papel, tá bom? No livro. É um rascunho. Matheus, Pavani, você já colocou a mensagem? Já? Então volta lá para mim na página. 58, Matheus. Volta para a tia Maísa na página 58. Só um pouquinho, pessoal. A tia Maísa vai ouvir. Você conseguiu finalizar essa daí? Então finaliza aí, meu amor. Só um pouquinho. Ó, Matheus, é só você transcrever as palavras que estão em cima. Ó, a Maísa vai voltar para você. Tem oito? Quando o colega termina, é porque ele achou que fosse fazer para ter feito. Aqui, Matheus, olha as palavrinhas, escreva as que tem o S, só com S, e as que tem com S e S aqui. Vai preencher todos esses espaços, tá bom? Ó, os dois espaços, todos eles vão ser preenchidos com palavrinhas. E você vai colocando aqui. Começa daqui... Aí, SS, aqui, dá um risquinho com o lápis. Quem levantou a mão para perguntar? Fala, Ferraz. A mensagem que é para mandar vai ser quando? Quando é para mandar a mensagem hoje? A mensagem depois que terminar de escrever aí, que a gente conseguir revisar o texto, tá bom? Aí, lá na página 63, editando e fazendo o texto circular. Se terminar, se a gente conseguir terminar, sim. Tia. Oi. Fala, Pandolfo. Como que a gente vai saber para quem a gente vai mandar? A gente que escolhe ou você que escolhe? O colega? Você que escolhe. É você. Tá? É livre. E se duas pessoas escolherem a mesma pessoa? Tem problema, não. Helena, tá conseguindo escrever a mensagem aí? Tá? Gui, tá conseguindo? Gui? E Guilherme? Guilherme, tá conseguindo escrever a mensagem? Tá? É como se vocês fossem mandar pelo WhatsApp, mas a gente já sabe que tem algumas coisas aí que nós devemos evitar. Chico, depois a gente vai mandar no chat o nosso número para a gente fazer já o WhatsApp. Já, tia. Ó, deixa a tia só perguntar. Para quem não tem o meu número, eu vou colocar, tá? Aí quem vai enviar para a tia Maísa, eu vou colocar. O colega que vocês têm que mandar, vocês têm que ter o contato. Tia, pode mandar para qualquer colega, tipo assim, pode mandar ou para Alice, ou para Maria Fernanda. E aí você tiver um contato, tá? Mas pode. E se não tiver em nenhum colega? Tem tia Maísa, que eu vou colocar o meu número. Todo mundo entendeu? Peraí. Ó. O início eu falei assim, igual o João Paulo falou assim, não tenho contato de nenhum colega, vou mandar para a tia Maísa. Aí eu perguntei, vocês têm colega de contato de algum colega? Quem é que não tem contato de nenhum colega além de João Paulo? Eu, tia Mariana. Mariana, de ninguém você tem? Ah. Então escolhe um. Eu também, tia, não tenho. Heitor, não tem? Não, meus pais não gostam muito que eu tenha contado os outros, eu só posso e você, ter só um minutinho, Heitor, você, a opção que você marcou aí é pra mandar pra quem? Professor. Então, Mariana, a opção que você colocou aí é pra quem? Pro colega. Pois é, mas aí você não tem o contato. Escolhe um colega aí que eu vou pedir para escrever no chat. Mari. Dia. Oi.
Oi, Alice. Eu também não tenho juntado ninguém. Tia, você vai liberar o chat? Ô, Alice, aí você não tem, Mari não tem. Ó, uma pode mandar pra outra. Eu já ia mandar pra Alice já. Alice, a Maísa vai liberar o chat pra vocês duas. Os demais têm. Heitor vai mandar pra tia Maísa e eu vou colocar o meu nome no quadro. Tia Maísa. Oi. Eu terminei na página 62. Eu posso ler? Você colocou emoji? Pode colocar emoji. Lembra da troca de mensagens entre Thaís e Patrícia? Você pode colocar emoji, mas não em excesso e não no meio da mensagem, tá? Pode sim. Pode colocar o desenho do emoji. João Vitor Pandolfo, pode perguntar. Tia, eu não tenho contato de ninguém, mas tem problema se eu quiser no celular da minha mãe? Se tem problema você usar o celular da sua mãe? Sim, porque eu só tenho o tablet. No meu tablet não tem. Pode usar, sim. Ana Luísa, não lê a mensagem não, Ayala, porque aí senão o colega que vai receber já sabe, tá bom? Entendeu, Ayala? Ayala, você entendeu, tia Maísa? Deixa ser surpresa. O que eu falei do chat? Que Alice e Mariana iriam trocar o número de telefone. Os demais terminem a mensagem aí que a gente precisa fazer a outra página. Vê se a gente consegue enviar hoje ainda. O número da tia Maísa tá aqui. É Mariana, você liberou o chat pra mim e pra Alice mandar uma pra outra, mas a Maria Fernanda tá mandando também. Maria Fernanda, você tá com alguma dificuldade, Maria Fernanda? Ela escreveu já. Tá. Fala pra mim, Davi. Davi, você levantou a mão? Sofia, você está conseguindo fazer a mensagem para quem você vai mandar? Sofia. Ela saiu, tia. Lembre-se que a mensagem é como se vocês fossem mandar pelo WhatsApp. Mas vocês têm que colocar no início aí, ou bom dia, ou boa tarde, olá, tá bom? Uma saudação. Tia, eu já botei Isso, escrever o que vocês querem na mensagem e despedir. Fala, Mariana, conseguiu? Não. Eu tô mandando mensagem pra Alice. Você mandou, Alice? Você mandou seu contato pra Mari? Ô tio João Vitor Pandolfo, tá querendo falar. Fala, João Vitor, jamais está ouvindo. Tio, quando a gente for fazer o assunto, a gente for escrever a mensagem, a gente que escolhe o assunto. O assunto você já escolheu na página anterior, meu amor. Vai lá na página 60. Você marcou um xizinho no assunto, não marcou? Eu não tenho comentar sobre o livro e um filme. Só que se quiser, posso comentar sobre um filme e um livro no mesmo tempo? Pode, pode. E aí, Matheus Pavani, conseguiu finalizar a página? Fez? Hã? Você fez a página 58? Eu achei que você estava falando para fazer depois da reunião. Não, porque você já fez o bilhete. Os colegas estão fazendo a mensagem instantânea agora. E faz aí, meu amor. Vai fazendo. Aproveita o tempo aí. Tá bom? Mariana e Alice, já conseguiram trocar? Eu estou perguntando para a Alice. Eu estou esperando ela responder. Tá. Oi, tia, eu já fiz.
Ok, dá uma olhadinha. Se você não colocou excesso de emoji, colocou saudação. Eu não coloquei emoji, eu só vou botar uma figurinha no final. Ótimo. Ô, tia. Pode, Heitor. Ô, tia. Fala, Matheus. Dupla com um colega. Não, quem tem que fazer dupla nada não. Fala, Matheus. O S, ele tem que ser no início ou pode ser no meio? Você tá falando de qual? Da parte de baixo ou de cima? De cima. Questão, o S é no meio. No início também. Ó, se não tiver no meio, quando você for olhar a palavrinha aqui, por exemplo, ó, sono, ele tá no início. Ô, Alice, aqui espere tá só um pouco que eu vou tentar pegar a letra S. Pra não te dar. Tá? Pode ser no início e pode ser no meio. Meninas, já conseguiram? Alice conseguiu colocar? Ô, tia. Oi. Pode mandar uma mensagem pro colega já? Quem escreveu? Não. Antes de mandar a mensagem para o colega, de digitar a mensagem, vocês vão fazer isso aqui, ó. Estão vendo? Ó, observe se sua mensagem seguiu as orientações dadas. Confira os pontos abaixo. Presta atenção. Quando fala ponto, não é ganhar ponto, não. Ó, você saudou e se despediu do destinatário considerando o nível de intimidade que tem com ele? Apresentou todas as informações necessárias considerando o objetivo? O pedido de ajuda ao professor informou qual conteúdo tinha dúvida e o agradeceu? O pedido de ajuda ao colega informou a atividade, a disciplina e a dúvida? Comentário sobre FIVA ou livro informou o nome da obra porque ela é interessante? Evitou mandar mensagens picadas? Mensagens picadas são essas aqui, pessoal, ó. É a mensagem 1 aqui, ó. Controlou o uso de emojis? Quer dizer, não colocou aquele monte de figurinhas? Então, primeiro vocês têm que fazer essa revisão aí, tá bom? Fala, Davi. Tia Maísa vai te ouvir agora. Tia Maísa vai respondendo lá. Ela pode falar. Davi, fala. Eu já escrevi a minha carta aqui na página 60. Espera que a minha mãe tá copiando o número pra eu te dar no chat, tá bom? Ok. Oi, Tô. Só um pouquinho. Eu já fiz a página 62. É uma mensagem, é uma mensagem curta, tá bom? Fala, Davi. Tá sem som, Davi. Tá baixo. Aumenta um pouquinho seu som, Davi. Pode falar, Davi. Dá olhada no chat. Oi. E eu posso falar como sou ó. Presta atenção. A mensagem que vocês escreveram... Só um pouquinho. A mensagem que vocês escreveram aí... Deixa eu chegar a surpresa pro colega, tá? Ó, eu já sei quem vai me enviar. Mas aí o colega não sabe. Deixa eu chegar. Fala, Lívia. Exato. Fala, Lívia. Eu perguntei pra Lívia se eu posso pegar o número dela também. Ela colocou pra todos aí. Davi, você só colocou meu professora. Fala pra ti, o que você quer? Que eu não tô conseguindo te ouvir. Digita aí. Ô, tia, terminei o negócio que você mandou fazer da questão 3. Ok. Pode mandar? Tia, pode mandar mensagem? Não, agora não. Espera um pouquinho. Tem colega ainda escrevendo. Fala, Pandolfo. Tinha 2 aqui da página 63. Como assim perguntou todas as informações necessárias
considerando seu objetivo. Como é o seu objetivo? Mas ela vai explicar de novo, só um pouquinho. Ó, quando fala assim, apresentou todas as informações necessárias considerando o objetivo, aqui, ó. O objetivo é um desses aqui. Você colocou qual foi o objetivo? Foi o filme. Você colocou o nome do filme? É isso, tá bom? Mais alguma pergunta? Sofia, você colocou? Sim, porque vocês estão pedindo o número dos outros. Eu vou pegar o seu. Eu não estou pedindo. Ó, o meu número eu coloquei aqui. Aí o colega colocou o número aí para quem quiser pegar, pessoal. Fala, Sofia. Ei, Sofia. Sofia. Já dá licença para eu pegar seu número? Do. Tá dando para ver? Oi, Laura, você tá aí? Laura. Ô, tia, agora você pode bloquear o chat? Todos já pegaram o número? Sim, eu já entreguei o meu número pra ela e ela já entregou o número dela pra ela. É porque tá todo mundo mandando mensagem. Caixa, eu me deixar louco. E um monte de coisa. Prontinho, meus amores. Quem ainda não conseguiu, Davi, deixa mais eu te falar, que eu não tô conseguindo ouvir você. Aqui na página, você escolheu para quem você vai mandar uma mensagem. Ó, nessa página aqui. Aí você vai colocar aqui o que você escreveu aqui, ó. Que é para o colega ou para o professor. E o objetivo. Por que que você quer escrever essa mensagem? Tá, Davi? Eu quero escrever a mensagem para um colega. Que eu quero para uma tarefa. Ou para pedir, ou para falar sobre um filme. Aí você vai escrever lá embaixo. Você entendeu, Davi? É como se você estivesse lá digitando no WhatsApp, mas primeiro você vai ter que escrever aí no papel, no seu livro, tá? Aí vamos supor que você queira mandar uma mensagem para Guilherme. Aí você coloca: boa tarde, Guilherme. Vocês vão fazer isso depois, tá? Vocês vão digitar agora não. Não vai dar tempo todo mundo fazer, principalmente porque tem gente que vai pegar o telefone da mamãe. Então, você vai escrever para o colega o que você quer pedir. Quer pedir ajuda ou quer falar sobre o filme? Qual é o objetivo da mensagem? Tá bom? Tia, só uma pergunta. Tia, dá licença. Fala aí. Tia, para ver o número, vai precisar de celular? Para você mandar a mensagem? Sim. Não, para você ver o... Como meu, assim, celular, meu celular, sempre quando eu boto pra ele pra carregar, não carrega. Ué, Guilherme, mas se você não tem um celular, você pode pegar do seu pai e da sua mãe pra mandar uma mensagenzinha. Pega o que a Maísa falou. Fala, mãe, lá no almoço, já está trabalhando. Eu preciso enviar uma mensagem que é tarefa da escola. Sim. Posso usar o seu celular? Pronto, depois você devolve. Quem levantou a mão, meus amores? Ô, tia Mariana, posso falar uma coisinha pra Alice rapidinho? Ótimo. Ô, Alice, escreve o número, o meu número. Eu escrevi o seu, porque quando acabar a aula, não vai ter mais jeito. A gente não vai conseguir pegar o número uma da outra. Então, é melhor escrever em um papel. Eu tirei print. Ela escreveu, Mari. Eu também escrevi. É porque eu não sabia, eu esqueci, tá bom? Uhum. Matheus Pavani, conseguiu finalizar a primeira parte? Conseguiu? Preencheu todos os espaços? Tô quase, só falta duas. Tá ótimo. Fala com a Adolfo. Pode falar, meu amor. Tia, é porque eu não tenho o número da pessoa que eu escolhi. Eu só tenho o número da mãe dele, então... Eu posso mandar um áudio para a mãe dele, para ela mandar o número dele, para eu fazer atividade? Pode. Pode sim. Oi,
9:30. Olha só, antes de vocês finalizarem aí, ou Flávia Maísa, coloca aqui para mim, ó, o meu número, todos vocês. Porque vocês vão ter que mandar para mim também. Deixa a Maísa ver a mensagem de vocês. É uma mensagem curta. Não é uma mensagem longa, não. Ó, aí vocês podem mandar, depois é só copiar e colar. Quem já vai mandar para mim, não precisa. Vai ser o número? Presta atenção. Ô, tia. Quem escreveu não precisa. Tia, tô... esse que tá no seu quadro é seu e-mail ou é o seu número? É o número. Não quero nada por e-mail, não. Não, eu sei. Eu botei o número porque não tá indo aqui. Eu botei salvar. Pronto, salvar. Número de WhatsApp. Meu amor, presta atenção. Esse daqui é o meu telefone. Se for o e-mail, é outro, é uma outra coisa. Não, não botei o e-mail, não. Botei não, não. Esse aqui é o meu número. Eu tenho WhatsApp. Se você salva aí, tia Maísa, que vai aparecer quem tem telefone. Ô, tia, coloca ali de novo. Eu vou anotar seu número. Sim, eu vou colocar de novo. Tá aqui no quadro. Ó, quem vai mandar para mim, não precisa mais anotar. Mas quem vai mandar para um colega, eu preciso saber da mensagem. Então, vocês vão mandar para o colega e para a tia Maísa. Não é o bilhete enviando a mensagem para a tia Maísa, não. É como que ficou o bilhete que vocês digitaram. Vocês entenderam? Ô, tia, eu tirei um print. Hã? Eu tô lá, aí eu tirei um print. Aham. Esse é seu número de WhatsApp, né, tia? Oi? Esse é seu número de WhatsApp, não é? É. WhatsApp. Vou te botar aqui de novo. Quem vai mandar pra mim, já vai mandar pra mim. Eu já sei como é que ficou a mensagem, tá bom? Tá, não, tia, não tá indo. Botei telefone, não foi, não. Como assim, não foi? Eu boto aqui, olha. Deixa eu, novo grupo, novo contato. Nome. Tia. Salvar. Maísa. Pronto. Aí, ó, tia Maísa, botei. Editar contato, selecionar, alterar a audição. Não, edita não, só salva. Então, é porque... Tia, salva esse aqui. Então, é porque demora um pouco pra gravar no seu celular. O meu demora um dia, mais ou menos. Presta atenção agora que a tia Maísa vai falar. Ó, daqui a pouquinho eu vou encerrar a aula e à tarde vocês vão fazer isso, porque nem todo mundo tem o celular aí. Então, o que, que vocês vão fazer? Hoje eu vou postar no Alunos Book que vocês têm que escrever a mensagem, tá bom? Daqui a pouquinho eu vou postar. Então, o que, que vocês vão fazer aqui? Ó, o editando e fazendo o texto circular. Vocês vão reescrever a mensagem que vocês anotaram aqui com as alterações necessárias. Quer dizer, se você colocou muito emoji, colocou aqui, ó, controlou o uso dos emojis. Não, porque você colocou muita figurinha. Tá, Marisa, eu fala, não anotei ainda. O quê? Meu número? Tá no quadro. Aí, vocês vão mandar para mim para eu fazer as devidas observações. Ó, o professor vai escolher em que formato. Marquem aí, é digital, tá? Não quero nada impresso, não. Ó, digital. Marca aí todo mundo. O que significa isso? Você vai digitar no telefone e enviar ou para mim ou para o colega. Quem vai enviar para o colega, envia para mim também. Aí eu vou colocar, aí não vai colocar um prazo para vocês enviarem essa mensagem. Não fiquem desesperados achando que é todo mundo tem que mandar hoje, não. Vocês entenderam? Vou mandar um prazo, vou colocar um prazo no Alunos Book. Fala, Maria Fernanda, conseguiu pegar meu número? Sim. Todos conseguiram? Oi. Eu acho que eu consegui. Tá bom, meu amor. Fala aí quem não entendeu. Fala, Pandolfo. Tia, eu não botei emoji na... Não, tia.
na minha mensagem. Eu não botei emoji. Tem problema ou é obrigatório? Não tem problema, não. Não é obrigatório você colocar emoji na mensagem. Pode perguntar. Pode aí? Não, tá bem, Lívia? Só um pouquinho, Vitor. Fala, Lívia. Eu vou falar com a Alice, vou falar que eu peguei o número dela já. Então, ó, vocês não vão fazer agora... Olha lá, Laila. Vocês não vão fazer agora, não, porque vocês vão ter um tempo para lanchar, depois educação física. Isso, João Vitor. Aí depois, a Maísa vai dar um prazo. Só um pouquinho, meus amores. Porque quem não tem como mandar, quem não tem celular, vai ter que pegar o do papai, da mamãe, ou da vovó, que tiver aí. Vocês entenderam? Vou dar um prazo para que vocês façam essa mensagem e enviem. Não é para hoje. Primeiro vocês fizeram aí. Por que vocês têm que mandar para a tia Maísa, quem vai mandar para o colega? Para eu saber se vocês seguiram os passos de uma mensagem. Combinado? Então vamos encerrar agora para que vocês tenham um intervalo e depois a educação física. A última aula é de geografia. Não falta que a gente vai terminar o trabalhinho, tá? Do Mais Atitude. Beijos. Até daqui a pouco. Que é isso, Matheus? Tchau. Tchau.